A fibromialgia, ela é uma síndrome muito comum que afeta muitas pessoas, principalmente as mulheres, causa dores ao longo prazo e muitas áreas do corpo. Ela pode causar dores nas articulações, nos tendões, nos tecidos mole e nos músculos por todo o corpo. Uma área que passa despercebida nos doentes com fibromialgia são os olhos. Não há nenhuma surpresa que a fibromialgia cause problemas oculares devido ao olho conter aí seis músculos principais para controlar o movimento. Porque a fibromialgia afeta o sistema nervoso, pode afetar a visão também. Olá, sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal Artrite Reumatoide, Muita Lenda Juntas. Eu sou a Renata, espero que todos estejam super bem com a graça de Deus. Eu já conto com o seu like para me ajudar muito aqui na divulgação do canal. Se inscrever se não é inscrito, que eu sei que tem muita gente que assiste aos meus vídeos, não é inscrito. Te convido para se inscrever, eu tenho certeza que vai ter muitos artigos aqui que vai te ajudar aí a tirar muitas dúvidas sobre muitas doenças autoimune e crônica, principalmente artrite, tá bom? E não se esqueça de assistir o vídeo até o final, deixar o seu comentário e seguir todas as redes sociais do Artrite, inclusive o grupo do WhatsApp onde você pode participar. É só clicar embaixo aqui do vídeo na descrição que você vê todas as redes sociais aí do Artrite, tá bom? As causas de problemas oculares em pacientes com fibromialgia está relacionada aí com o nosso sistema nervoso. Então, com o passar do tempo, a fibromialgia ela deteriora o sistema nervoso, como os nervos que desempenham um papel muito importante em todas as nossas funções do corpo. E não é nenhuma surpresa, gente, que também possa afetar a nossa visão, né? Os nervos que percorre aí o seu olho, ele vai deteriorando e se causa aí uma variedade de problemas. A fibromialgia, ela pode deteriorar os nervos por completo ou parcialmente. Ela pode causar alguns sintomas, muitos sintomas, ou às vezes nenhum. Os sintomas da fibromialgia nos olhos são simples, mas muitas vezes passam despercebidos. Algumas pessoas podem experimentar ter uma visão turva ou debilitada. Então, esse problema de visão pode começar só à noite, enquanto conduz no escuro. Alguns podem sentir os olhos a esforçarem-se para ver os sinais da estrada, ou semicerrar assim para ver, sabe, as linhas da estrada. Isso é um dos sintomas. Alterações na visão pode ocorrer por inúmeras razões, tal como envelhecer. É importante considerar que se você tem fibromialgia e está aí esperando, tendo experiências e alterações na visão, deve avisar isso ao seu médico. Outros sintomas que pode sentir é dor enquanto você lê alguma coisa. Como a fibromialgia pode afetar negativamente a sua visão, ler assim pequenas linhas pode se tornar muito difícil. Quando você tentar ler, se torna muito difícil, pode doer, você vai cerrar os olhos. A dor nos olhos pode ser resultado da fibromialgia. Além da visão turva, a visão dupla também é algo muito comum em pacientes com fibromialgia. Visão dupla pode acontecer quando você tentar focar em um objeto. Então, outros sintomas da fibromialgia também é o olho seco. Quando o músculo ocular do seu olho não funciona devidamente, não consegue lubrificar corretamente. Então, devido a isso, os olhos vai ficar seco. Os olhos secos podem ser sintomas de muitas outras coisas, tá? Mas se você tem fibromialgia, é mais certo que essa síndrome esteja relacionada e seja a causa da secura ocular. Por último, o paciente com fibromialgia pode experimentar uma sensibilidade à luz. Quando sair para a luz do sol, os olhos podem doer e eles fazem sentir a necessidade aí de fechar, semicerrar os olhos também. Em relação ao tratamento, para esses problemas oculares na fibromialgia, é praticamente gerir a doença. Para lidar com a secura ocular, recomenda-se o uso de gotas para os olhos secos. Essas gotas podem ser usadas múltiplas vezes por dia. Usar estas gotas por extensos períodos de tempo vai ajudar a reverter a secura nos olhos e deixar você viver mais confortavelmente. Se o paciente sofre de sensibilidade à luz, deve usar óculos de sol e sempre que sair à rua, tá? Ao usar os óculos de sol, vai ajudar muito a proteger os olhos. Os óculos de sol vão limitar essa quantidade de luz e que atinge o olho, tá? Então, para pacientes que estão aí com problemas de visão, um oftalmologista será capaz de te ajudar, tá bom? O médico pode prescrever lentes até de contato ou óculos para o paciente. Os óculos ou as lentes de contato podem ser usados toda hora ou somente em certas alturas durante o dia. Em alguns casos, os nervos estão danificados que os óculos ou lentes estão aí, de contato não vai poder ajudar.
Os nervos estão demasiado sensíveis para tocar a ponta do nariz ou tocar no olho para colocar a lente. Então, nesses casos, o paciente pode usar uma lente amplificadora para ler ou depender de ajuda de outros. Em outros casos, pode aprender a usar o Braille para poder ajudar na vida diária, né? Os pacientes também podem ajudar aí um sistema podem ajudar aí um sistema ativado pela voz para ajudar aí na vida diária, tá? Em casos extremos, gente, só em casos extremos, a fibromialgia pode causar cegueira em alguns pacientes. Os nervos que conduzem os olhos podem às vezes ficar inflamados e causar a cegueira dos olhos. Em alguns casos, a cegueira é parcial, enquanto em casos mais extremos, ela é completa. Quando a fibromialgia afeta estes nervos, pode, por muitas vezes, pode ser detectado cedo e tratado como esteroides. Em certos casos, esses esteroides podem parar a inflamação e prevenir a cegueira completa. A fibromialgia pode levar a uma variedade de problemas nos olhos do paciente. Quando se lida com ela, é importante manter-se um contato com seu médico para seguir todos os sintomas que você possa estar aí experimentando. Quando você se mantém diligente com seus sintomas, você pode geri-los e evitar extremos como a cegueira. Por isso que eu falo, gente, é sempre importante o contato com seu médico. É sempre importante você conversar com seu médico sobre qualquer outro sintoma diferente que esteja ali com você. Seja em relação à fibromialgia, seja em relação à artrite reumatoide. Ah, Renata, mas eu tenho artrose. Independente de qualquer enfermidade, qualquer doença crônica, de qualquer doença autoimune, enfim, qualquer que seja, gente. É sempre importante conversar e falar para o seu médico: doutor, eu estou sentindo isso no meu olho, não só no olho, né, gente? Você conhece o seu corpo, você sabe o que que está diferente, o que que está reagindo diferente. Então, quanto mais cedo for diagnosticado qualquer outra coisa relacionada, melhor será para o tratamento, será mais eficaz, tá bom? Espero muito que esse vídeo tenha tirado alguma dúvida. Lembrando que é um vídeo informativo, gente. Não é para assustar, não é para impressionar. Cada um vai reagir de um jeito, cada pessoa, cada corpo é de um jeito. Não se baseie apenas assim em informações complexas, tá bom? Um beijo no coração, obrigado por deixar o seu like. Você tá vendo esse vídeo, você não é inscrito? Vem se inscrever, te convido, porque tem muito vídeo aqui, muito vídeo que eu tenho certeza que vai te ajudar a tirar algumas informações, tá bom? Comente aqui embaixo. A gente se vê no próximo vídeo. A gente se vê então. Vai lá no grupo do WhatsApp e nas outras redes sociais também do Artrite. Gente, vamos fazer esse canal crescer. Vamos fazer as outras redes sociais crescer. Que eu sei que tem muita gente que está sendo diagnosticado com várias doenças autoimunes, não só a fibromialgia, e se sentem perdidos, desorientados, né? Então, nada mais justo que a gente tentar fazer com que esse canal ande, com as outras redes sociais ande, para que elas busquem informações, óbvio, de paciente para paciente. Um beijo no coração, fiquem todos com Deus e até o próximo. Artrite reumatoide, muito além das juntas. Um beijo no coração, tchau, tchau. A fibromialgia.